Fala aí meus amigos investidores de XRP, como vão vocês nessa manhã maravilhosa de quarta-feira. Tem novidades aí para XRP, muita notícia boa. XRP batendo os 45 centavos dentro do seu padrãozinho de consolidação ali nos fundos. A gente vai falar sobre, esse, sobre isso mais à frente. A capitalização de mercado de, da XRP é de 23. Mi, bilhões de dólares, 888 milhões de volume nas últimas 24 horas, e o volume caiu abaixo de um milhão novamente. Pessoal, o volume caindo a queda da criptomoeda. Ela caiu dos 47 para os 45. Vamos ver se ela vai parar no suporte que ela tá deixando na região ali dos 44, 42. A gente vai conversar sobre isso também. Tem notícia boa aqui, XRP de volta com e base. Isso pode acontecer, acredita Top lauer, tá? E aqui a notícia vem falando sobre uma possível relistagem da XRP na Coinbase, o que é muito importante para a criptomoeda XRP, porque a Coinbase é uma grande corretora e pode ajudar bastante aí no, no volume, na liquidez da criptomoeda. Eu gosto muito de novas listagens, ainda mais em grandes exchanges, tá, pessoal? Eu espero que tudo dê certo e que realmente a Coinbase liste a XRP no futuro. Eu sou Raul Maro. Se você gosta desse conteúdo, já aproveita, já deixa um like, e já torne-se inscrito aqui do canal. 60% das pessoas não se inscrevem no canal. Aproveitem para tornar-se inscritos e ajudar o canal a crescer cada vez mais e poder trazer mais conteúdos interessantes para vocês aqui durante o longo do tempo, tá? A gente tem a XRP brigando, como eu falei com vocês aqui na região. 2,45 no gráfico semanal após quebrar toda a sua linha de tendência de baixa. Porém, não está nada fácil para ninguém. O mercado está vendedor, o Bitcoin é 26.500 dólares no momento desse vídeo. E você vê aqui um possível pivôzinho de alta em um, algum momento pode se formar quando chegar nessa média móvel de 20 períodos para a gente poder ter outro pivô de alta, tá pessoal? Tendo em vista que a gente está em topos ascendentes agora, porém a gente já teve nesse mesmo patamar aqui. Voltou, tentamos aqui. Agora é a terceira tentativa de romper essa resistência aqui dos 54 centavos. No momento, o preço se dirige para os 44 centavos, que é o primeiro suporte, dentro de uma micro consolidação que já dura duas semanas. E a gente tem aqui outro suporte que é muito importante, que é os 41 centavos. E se perder os 40 centavos de dólar, a gente pode até testar os 29 centavos novamente. Bem difícil de se trabalhar o preço da XRP nessas regiões, tá? Está com muita dificuldade. A gente tem uns próximos três dias que podem chamar o preço para cima se o juiz der a decisão da sentença mas a gente está aí apresentando uma possível tendência de baixa, MACD diminuindo, no histograma RSI apontando para baixo, estocástico apontando para baixo, preço trabalha abaixo da média móvel de 8, é tendência de baixa e se formando pessoal, então muito cuidado que está perigoso. Aqui no gráfico diário você vê que o MACD caindo, o estocástico caindo, o RSI caindo também, temos os indicadores técnicos Apontando para uma queda, e temos os indicadores que são as médias móveis que estão no gráfico também apontando para uma queda. A gente já negativa no dia de hoje. Preço trabalhando abaixo da média de 8, abaixo da média de 50, abaixo da média de 20 e vai, pode vir para testar a média de 100 períodos nos 43 centavos e 17. O que é interessantíssimo, porque pode ser um bom ponto de compra. Porém, com toda essa confusão que o Bitcoin está armando, com toda essa possível queda de mercado, eu ligarei o meu sinal de alerta, porque se perder a média de 100, vem testar os 40 centavos. Se perder os 40 centavos, meu amigo, ela entra em total tendência de baixa e pode voltar lá para testar os 29 centavos. Então vamos um dia após o outro, pessoal, para não tomar susto, tá? Vamos trabalhando devagarzinho. Enquanto, enquanto não sair desse caixote entre os 48 e os 44 centavos, eu ficaria tranquilo. Se perder esse caixote para baixo, aí você liga o seu sinal de alerta. Eu sou o Raul Mário, se você gosta desse conteúdo, aproveita, deixa um like e torne-se inscrito do canal. Lembre-se, nada que eu falo aqui é recomendação de compra e de venda. Aquele abraço para todos vocês, boa quarta-feira e fui!